Yeah, she's got some nice long hair, and you know that she's a bad chick. All the boys stare, can't help it, it's a habit. Clothes that she wears, short skirt and a jacket. I just wanna get her all alone on a mattress. Sai, rapaziada, chegamos no evento aí. Vamos ver como é que é pra entrar lá. Galera, pra você que tá assistindo esse vídeo aqui, você já deve ter assistido o vídeo desses 10, hein? Você é louco, mano. Caramba, cara. Esses 10 é nave demais, tio. Vamos voltar? Modo de trilha? Ah, é, fizemos uma conversão bem certinha ali. Eu não sei se o moto tem que esperar, como é que é, eu tô chegando. Ah, se nós tiver que esperar também, não compensa, né, tio? Bom, vou chegar lá na frente lá, louco. Vamos chegar na frente lá, ó. Nós cortar e os caras vão ficar de cara, né? Mas é duas filas que fizeram? Duas filas? Não sei. Ô! Oh. Eles têm que fazer, eles têm que fazer a revista nos carros, velho. Chegamos, chegamos. Vamos deixar buscar aí, velho. Vai deixar buscar pra entrar aí. Ô Samuel, tem que preencher uma folha ali. Tem que preencher uma folha ali. Bora ver que tipo de imagem tá aí, galera. Bora lá então, bora pro evento. Quer pegar o ingresso? Chegamos, maluco. Vamos achar um lugar pra nós ficar aí, tio. Ah lá, o segurança amigo nosso, então fechou. Ó, oh, Marcelo! Chegado, mano? Okay. Bom serviço pra vocês aí. Tá. Bom serviço aí. Cê é louco, cara. E aí? Vamos dar um rolê aí. Pode entrar de moto lá? Cê é doido, tizão. Ô, Samuel. Pode entrar de moto lá? Vai derreter hoje! Ô, Thiago!
Isso aí, rapaziada, agora vambora. O evento aí vai até a tarde, mas vamos vazar, tio. Olha lá mais uma passadinha aí. Isso aí, rapaziada! Da hora o evento aí, deixa o like pra nós fortalecer aí, rapaziada! Dá pra ouvir nada aqui, tio! Vendedor de borracha, pô! Cê é louco, tiozão! Filmar até a saída pra vocês ainda aí. Meu Deus do céu, ficar uma hora ali dentro já fica surdo. É isso aí, rapaziada. Espero que tenham curtido as imagens aí. Mandei uns grauzinhos de bandido lá, tentei, né? Muito perigoso, muita moto, Deus livre, cara. Mas é isso aí. É isso aí mesmo, tio. Vamos lá. Valeu, Marcelo. É isso aí, galera. Mais um videozinho concluído. Com sucesso, graças a Deus aí. Vamos lá, então. Deixa o like para fortalecer, tamo junto, valeu, até mais, falou!